Não, tem... Olá, amiguinho. Se inscreva no canal. Tchau, tchau. Ai, que amor. Que você vai mostrar agora pros amiguinhos? O que que é isso? O Kinder Ovo do quê? Star Wars. Uau, deixa eu ver, mostra aqui pros amiguinhos. Que será? Que será que vai ter dentro? Vamos abrir pra ver? Uhum. Você vai abrir? Uhum. Então quero ver. Uhum. Deixa eu ver. Tem que quebrar, né? Quebra. Você vai quebrar o ovo? Porque sem quebrar por causa do brinquedinho, né? Ah, você vai pegar o brinquedinho daí? Consegue? Ah, conseguiu! Oh. Ah, vai direto comer chocolate? Ah, é gostoso? Fala com os amiguinhos. É gostoso? É sim? É, você gosta do chocolate do Kinder? Uhum. E você vai dar metade pro papai ou não? Deixa eu ver, dá um pedacinho. Só uma mordidinha? Posso comer tudo? Uhum. Posso? Essa é a minha. Um pedaço pra mamãe. E o que será que veio no brinquedinho? Eu vou comer tudo, peraí. Você vai comer tudo primeiro? Peraí. Tem que esperar você comer? Devagar, devagar. Não precisa comer rápido. Então fala pros amiguinhos por enquanto assim, ó. Não esqueçam de se inscrever no canal. Qual que é o seu canal? Adam & Toys. Adam & Toys. Pra não perder nenhum vídeo, né? Nenhum vídeo novo. Que são muito legais os vídeos, né, filho? Que você faz? São legais? Então tá bom. Vamos abrir o brinquedinho? Tem que comer antes? Vamos abrir o brinquedinho? Vamos abrir o brinquedinho? Então vamos. Vamos abrir? Você abre? Então tá bom. E vamos mostrar pros amiguinhos qual é o brinquedinho. Você não sabe? Vamos ver qual o brinquedinho que veio. Abre. Ah, quer que o pai abre? Vamos abrir. Apareça brinquedinho. Um, dois, três e... Tcharam. Apareceu. O que que é, Adam? É um robô feio. Que que é? Um robô feio. Um robô muito feio? E bota assim. Mostra aqui pra mim. Olha o que que veio. O bonequinho do... Adam. Do Star Wars. Vamos mostrar pros amiguinhos que legal. Pra fazer a coleção. Ele solta raio? Você tá montando? Sim. Ei, agora mostra pros seus amiguinhos. Olha aqui, que é assim. Legal. É assim. Uau. Ei, e o seu Superman, cadê? Olha, o que que ele faz, esse Superman? O que que ele faz? Ele acende os olhos. Olha o Superman novo do Adam. Vamos mostrar pros amiguinhos. Você acha? Posso dar pra alguém esse Superman? Não. Não? É seu? É legal? O que que ele faz, esse Superman? Acende a luz. Ah, ele acende a luz dos olhos. Olha que cuca, cuca, cuca. Fica parecendo... Deve ficar aparecendo um neném no vídeo daí. Tem que falar. Você é neném? Não. Então, você é um nenenzinho? É? Então fala que nem uma criança grande. Oi. É. Pega o seu Hot Wheels ali pra você. Agora mostra o Hot Wheels novo. Olha! Que cor que é esse Hot Wheels? Blue e gray. Blue e gray? Ó. Obrigado, amiguinhos. Tchau! Tchau!